tinha linguiça? Não, pra gravar isso. Mostra amanhã. Estamos quase acabando, né, Merinha? É, quase. Falta pouco. Olha esse look. Nossa, meia. Que arte fez aqui. Arrasou. Maravilhosa. Agora vocês só vão ver o Merianat aqui. Brincadeira. Tá quase. Apenas uns 40 looks. Hoje make dessa maravilhosa. Olha a perfeição dessa make que Daniele fez. Gente, fala sério. Olha a Mona ali atrás. Mona também arrasa nos olhos.